vivo? Yeah! Eu estou vivo! Vambora, caralho! Aí, ó! Deu bom, mano! A gente ganhou ainda 4 negócios, dá pra chamar mais 2 soldados, que a gente vai precisar, tá todo mundo fudido! Caralho, mano! Select as many rewards as you like. Unspent requisition can be used after future missions or at the next Grandmaster's report. Tá, eu ganhei um Shemuel Ezdgil, os Cavaleiros Cinzentos Interceptor, que três vira de Titã para se juntar às nossas forças da proclamação mortal. Amparo, esse cavaleiro tem imunidade a preso, ele não pode ser afetado por essa aflição. Ah, Amparo, acho que é a armadura que a gente tá usando, né? Esse aprimoramento a gente ganha 15 de resistência. Mas a gente já tem, não? Ah, o aprimoramento tá disponível, no caso não tem, né? É, uma boa, velho. Pegar resistência, a gente tá reduzindo o dano, né? A gente tá tomando muito dano de tiro, velho. Pô, vê negócio pra incinerador, sério? Não. Esse que é o Dharma. É... requisição disponível 5. Eu gasto... cara, eu gasto requisição pra pedir o negócio, eu gasto requisição pra pegar quando chega. Complicado, hein, amigo? Uma aquisição não usada pode ser usada após missões futuras ou no próximo relatório do Grande Mestre. Eu acho que daqui eu pegaria só essa daqui, a arma. O soldado... putz, soldado também é bom. Não tem que... não sei, cara. E essa arma aqui é interessante, velho. 15% de crítico. Se eu pegar os dois, eu preciso pegar um soldado ainda, né? Então eu vou pegar tudo, foda-se. Pega os três e um soldado. Confirmar. Acho que é isso. Sim, estão do meu agrado, obrigado. Nossa! Estou muito fodido, né? They will be restored to active duty once they have recovered the apothecary. Estou muito zoado, amigos. You serve the emperor well, commander. We should study this seed at once. Everything rests on what we might learn from it. OK. Eu tava precisando estar parado aqui, mas tudo bem, né? Qual que você quer que eu faça, Fê? Não é isso que eu tô fazendo? Acho que é a cada semente, né? Essa que eu tô fazendo falta 8 dias só, véio. Depois eu faço essa aí, pode ser? Eu sei que tem prioridade, bababá, mas... não dá, né? Tá, e aqui o cara que eu ganhei, cadê? Esse cara aqui, né? O Shemuel Ezdgil. Calma aí, rapidão. Pronto. Quem vai ser esse cara aqui? Shemuel. Deixa eu ver se eu vou colocar o nickname do meu cunhado. Meu cunhado adora 40k, é o cara que faz boneco lá no Discord. Gradian, Gar, Gum, Hill, Home, Ignatius, Ilvia, Ilianthus, Isad, Burpsky. Belo bigode, hein? Gostei do bigode. Vou deixar o bigodinho. Show de bola. Doom? Doom Boy.
Doom Fate. Unleash me. At your service. Yes, Commander. Kai. At your command. Unleash me. Não, deixa o bigodinho branco mesmo. Bigodinho branco cachorro. Eu queria girar segurando o mouse, eu odeio ficar clicando nessa parada aqui embaixo. Beleza, volta. Equipamento, você pode usar arma de longo alcance? Cara, ninguém pode, velho. Como assim? Que classe que usa isso? Eu queria muito alguém que usasse Psy Canhão, velho. E agora todo mundo tá com aquela armadura que a gente melhorou? Ou não? Armadura energética. Será que a gente só ganhou uma dessa? Não, não é possível, né? Não pode ter só uma dessa, né? Aí você tá brincando comigo, os caras lá de Titã. Deixa eu ver se eu consigo equipar outra pessoa. Promoção disponível. Deixa eu ver o que eu vou colocar aqui. Caso essa habilidade faça um acerto crítico, você pode destruir uma das partes do corpo do alvo. Primeira coisa que eu queria descobrir é que classe que usa arma de longo alcance. Aqui, a do Arthur usa, velho. Expurgador. Então, as coisas mudaram agora. Ativo para causar uma explosão em uma área de 2D que causa 10,4 de dano. Se bem que isso aqui é 10 de alcance, né? Pera aí, o Psycanhão é 10 também, né? 10 também, então essa não é de longo alcance porra nenhuma. 14, melhor. Tá. E incinerador a gente já sabe como é que é. Então a Psycho Silenciadora é a que tem a maior alcance do jogo, né? Até agora, né? Bacaninha. Arma de duas mãos, não precisa disso. É porque a gente não pode também, a gente tá usando uma arma já. Maravilha. Habilidades. Essa mira astral é pra armas de longo alcance, né? Obviamente eu quero focar nele nisso. E se a gente fazer um acerto crítico, a gente pode destruir uma parte do corpo do alvo, de longe. Então fica muito bom. Vamos colocar aqui. E... das passivas. 2 PD máximo permanentemente. Depois vem o que aqui? O afetado sofre mais de 2 de dano de ataques. É, esse caminho aqui é interessante. Pra pegar esses dois. E é isso aí. Foi uma promoção, sim. É, eles falaram aqui, eu esqueci de mandar mensagem pra você. Matheus também talvez não tenha consiga jogar hoje, hein? Interceptador, deixa eu ver. É, você realmente não consegue usar a outra arma, né? O que é uma pena. Retribuir equipamento, né? Não dá, olha que bosta, mano. É uma armadura por vez só. Sai, dá um trabalho depois. Mas tudo bem. Habilidades. As oficinas de força deste cavaleiro ganham mais 1 de dano. Psicoprojeto deste cavaleiro ganha mais 1 de dano. É que eu peguei o teleporte, né? Você pode trocar a posição atual deste cavaleiro com a de outro cavaleiro dentro do alcance dessa habilidade. Bom, também. Pode ser bem situacional, mas. Essa habilidade ganha mais 5 de alcance, posso teleportar mais longe, é interessante, pra dar ataque melee. Acho que eu vou colocar o teleporte melhorado. O que é isso aqui? Disparo de apoio, alto 100% 1 por turno. Quando um inimigo é atingido dentro do alcance de arma deste cavaleiro, ele faz um disparo adicional, causando 2 de dano ao inimigo. Não pode ser adicionado com sentinela.
Ah, isso é passiva? Um de armadura também é interessante, hein? Acho que até melhor. Já que o foco é ele pro melee na porrada, né? Coloca aqui, depois eu coloco de armadura. Porque essa aqui eu não entendi muito bem. Se bem que eu tô muito curioso como é que é essa magia aqui, velho. Seja lá como for, vamos ver. Confirmar promoção. É isso. Tá, todo mundo ferido, fudido. Vou recrutar aqui um cavaleiro nesse aqui. Tem um expurgador aqui. Titã se ofereceu para enviar Ulrich Halley, expurgador de rank 1, para dar apoio à nossa campanha. Tá, ok. O que raio ele será o Helrin agora? Que ele chegou agora aí. Helrin. Não sei o que é classe purgador faz. É que é longo alcance? Han, Ignatius, Invir, Highland, Isarhain, Kalmar, Kern, Malchus, Kern, Kalmar, Isarhain, Ignatius, Hail, Gal. É, espero que ele expurgador, a questão é como. Elgon, Edion, Devon, Durant, Decron, Delmar, Crassus, Corvain, Cadula, Bors, Bors, Basque, Aurelis, Aldar, Elvar, and Antor. Vai ser Adantor. Adantor. Tem mais opção de capacete, né? Eu só tem um capacete fechado. Aí muda de acordo com a classe só. É legal quando é livre pra usar tudo. Yes, Commander. Praise the Emperor. Tá, aqui a gente pode usar de equipamento aqui. Oh yeah, precisa de silenciador. Boa. Aí eu tenho dois de longo alcance agora, maravilha. Esse escudo tempestade aqui, quem equipa isso? Não fala qual classe que é. Habilidades. Vamos ver o que a gente vai colocar pro Helrin. Penetrar armadura. Apesar que pro resto deste cavaleiro ganha penetrar armadura. Ataque ignora armadura e causa dano diretamente ao alvo. 2 PD mais permanentemente, aqui vai para a luz do Imperador. Ataque explosivo psíquico. Deflagra uma explosão em área de 3 a 10 de distância. Aflige cego por 2 turnos. Expurgar 50% sem atordoamento. E aqui. Explosão em área, 3 por 10, aflige vulnerável. Mas aqui não fala que é psíquico, né? Mas qualquer habilidade que a gente usa aparentemente aumenta aquele negócio lá. Não influencia nada falar que é psíquico ou não. Dispare um alvo a 14 de distância e causa 4 de dano. 100% de crítico sem atordoamento. Mas depois ele era um negócio pra te poder destruir as partes do alvo, né? É interessante. Se a gente pegar esse daqui, ó. Não, pegar aqui, mira astral. Se bem que... Não, calma, calma, calma. Eu peguei mira astral pra outro personagem. Vamos fazer a mesma coisa, né? Então vamos testar essa luz do Imperador aqui. O alvo afligido causa 2 de dano... Causa menos 2 de dano com ataque de novo alcance. Vamos testar a luz do Imperador. É isso. Pra deixar os personagens mais únicos, né, velho? Todo mundo igual não tem graça. Voltar a Titã. Eu posso mandar o cara embora, velho? Que isso? É 7 dias, preciso chegar a tempo. Restam 8 dias. É, também é foda que você gosta de falar que não chega a tempo, você vê que você fala que não. Tá falando nada que eu não chegue, né? Porque a outra que eu fui ali em cima falou que também não chegava a tempo e eu cheguei, né? Então. Sei lá. Tá bom.
porta, tava falando que ia chegar a tempo, depois falou que não chegava mais. Calma aí, pausa o tempo. Agora falou que não chega a tempo. Eu não tô entendendo mais nada. Tá bom. Está sentindo, comandante, a vibração das placas do convés, o tremor do gerador de plasma, a proclamação voltou a cantar. É uma melodia que só os membros do culto mecânico podem compreender. As áreas desprovidas de energia desde nosso embate com o Caedion estão ativas novamente. Agora a gente faz o projeto lá da Algurion. O Algurion sofreu avarias e ficou inativo até reanimarmos o aparato prismático. Não podemos reutilizar as prognosticárias de maneira efetiva para vaticinar as atividades inimigas. Vamos fazer isso daí. Que aparentemente é importante. E de, provavelmente depois tem que melhorar isso aqui também, porque demora muito pra recuperar os caras mortos. Eu acho que eu vou só avançar o tempo aqui, porque não... não compensa eu ir lá agora, eu posso ignorar, né? Aí, projeto de pesquisa concluído. Comandante, enquanto você cuidava de outros afazeres, eu sondei as defesas tálmicas de pestilência e encontrei um ponto fraco por onde podemos penetrar. É um pequeno avanço, suficiente para prover apenas um auxílio modesto aos seus cavaleiros em terra. Mas um pequeno rasgo pode se tornar uma grande laceração, se a pressão suficiente for aplicada. Tá, agora a gente faz a pesquisa que ela quer lá. Que é essa daqui, né? Estratagemas. Ao vejo um cavaleiro, ele ganha mais 2 PA. Ah, é um negócio que eu liberei agora com essa pesquisa, né? Ah, rapaz, isso aqui é bom, hein? Não sei como é que libera os outros, mas é buff, velho. Buff. Não se recusa. Dá pra entender, né? Canter, Commander, my servitors have flagged some interesting chatter from a nearby way station of the Officio Medicae. They appear to have been inoculating their patients against the effects of the bloom. We should travel to the facility and investigate. I will mark its location on the star map. Tá. E aí, Reverse, boa noite, tudo bem? Ok. Aqui. Shifa 6. Pô, vale a pena salvar um planeta chamado Shifa, velho. Os caras nem se esforçou pra nomear o bagulho. Comandante, conclui os reparos do Algurion. O coro de prognosticários está funcionando novamente. Boa. E agora? Escudo. Eu não sei pra que vai ajudar a melhorar as bugs de arma. Ainda não. Não vi nenhum negócio necessário pra isso. Ok. Tá, então, como eu estava dizendo, eu não sei para que eu vou usar essa parada aqui. Bateria bélica da proclamação acabam agora ficando desalinhadas e estão operando muito abaixo das diretrizes de precisão. Elas não têm função prática em missões de superfície, mas são essenciais para defesa em abates com outras embarcações. Então, significa que vai ter, né? Recomendo uma recalibragem total. Eu gostaria de melhorar isso aqui, velho. Sem uma instalação de preservação funcional, nós tivemos escolha além de extrair a gênese semente de todos os cavaleiros cujos ferimentos ultrapassavam os limites de Apothecarium. A câmara de êxtase permitirá que eles sejam elas sejam preservadas até podermos fazer um uso mais produtivo dela. Hã? Não entendi. Isso ajuda a curar? Não entendi, velho. Meditação faz o quê? Armazenamento de irmãos caídos. Ah, não, é só pra quem morreu, então, esse vídeo. Oh, porra. Seus homens tiveram amplas oportunidades em combate nessa campanha, mas o irmão Hector disse que a experiência só pode ser bem incorporada com longas meditações e uma câmera corretamente preparada. Uma ideia estranha, mas sem dúvida está correto. E esse aqui faz o quê? Mais um prognosticar. Esse aqui. Mais 4 de capacidade e mais um de rank para recrutas. É bom, porque vai faltar gente, cara. Iron Man sabe como é que é, né? Eu tô indo pra missão, cara. 7 dias é foda, né? We have restored functionality to the Augurium and should review our prognostica choir. Harmonizar prognosticar. When prognosticas are attuned to a system,
they will extend the mission timer in all adjacent systems. Ah, entendi. Uma vez harmonizados com o sistema, prognosticados reduzem o nível de corrupção dele e concedem outros benefícios aos sistemas adjacentes. Pesquisa para desbloquear bônus adicionais. Tá, menos um nível de corrupção a se harmonizar, tipos de inimigos detectados para missões, prazo de missões de proliferação mais 3 dias. Então, se eu colocar chifa, ele vai beneficiar. Ah, garotinho, agora tudo faz sentido. Então, não era aqui que eu tava indo fazer negócio? É, não sei, eu gasto alguma coisa pra fazer isso? Gasto, esse negócio aqui. Tinha um. Vou voltar. Vamos lá, segue a viagem, velho. Their faith ever remains their aegis, Commander. Uhum. Após o combate, o cavaleiro criticamente ferido é tratado com aprimorativos. Eles não têm efeitos negativos e ainda podem conceder bônus de combate adicionais. Oh, quem diria que tomar no cu no combate é benéfico pra alguém, né, velho? Se a unidade cirúrgica do seu apotecário for aprimorada. Comandante, é um prazer relatar que o irmão Zhang se recuperou dos ferimentos críticos. Oh yeah, e pode voltar ao combate. Devido ao ferimento, foi necessário instalar o aprimorativo reconstrução muscular. Ó, que lindo desse aí. O apotecário-chefe estima que serão necessários 41 dias até ele se recuperar completamente. Esse aprimoramento não surte efeito no desempenho do cavaleiro e não aparecerá as habilidades dele. Ok. Que merda, então. Peraí que eu vou espirrar. Eita porra! Nosso coro de prognosticares detectou a presença de 3 novas erupções da atividade da proliferação nesse setor. Informamos o Titã que precisamos lidar com essas novas incursões como pudermos. Na atividade da proliferação. Tá. Mas eu meio que tô ocupado aqui, né, amiguinho? We have arrived at the Medicaid's facility. I will depart in my frigate and make direct contact myself. With a bloom outbreak so rampant in this area, it could take me some time. Can you not simply seize their records? You have the authority. Such biomancies can be exceedingly complicated. Without examining their patients firsthand, it will be time-consuming to understand their process. Pegar os registros com base na autoridade, interrogá-los para descobrir o máximo possível. Reservar tempo para estudar o processo. Cara, conhecimento é poder, né, velho? Fazer as pressas não dá certo. Eu acho que eu vou reservar o tempo para estudar o processo. The officio medicae are not known to be particularly efficient. I will return when I can. Tá bom. Aí agora eu tenho que só passar tempo aqui. Projeto de nave concluído, quartel 1. Comandante, o nosso viciado do mecânico retornou dos quartéis e relatou que o espaço agora oferece condições adequadas de moradia. Os convéses foram restaurados, os alojamentos foram consagrados e o arsenal reposto. Os intendentes sobreviventes estão nesse momento preparando a área para suas mãos de batalha. Em conformidade com o regime padrão do capítulo, todo o potencial conforto foi removido. Tá. Ainda temos 21 servidores. Vamos fazer agora... Câmara de aprimoramento. Demora 30% de velocidade de pesquisa. Isso é interessante, porque pesquisa demora, velho. Faz isso aqui então. Embora o inquisidor expresse admiração pela escala das nossas coleções arquivísticas, ela considera o sistema de suporte mecânico do Libris deficitário. É verdade, ele sofreu um golpe duro no último confronto com o Caedion. A restauração do aparato do escriptório deve provocar um aumento considerável na produtividade da inquisidora. Vamos lá. Aí vale a pena isso aí, velho. Pesquisa nesse tipo de jogo é essencial, velho. Não tem como contestar isso. Commander, it has been a fruitful excursion. We have slowed the bloom spread to a crawl upon this world. Okay. Unfortunately, the solution relies on a volatile local compound, and so cannot be applied elsewhere.
We should return to our strategic objectives. Beleza. Agora a gente pode ir. Não tem nenhum prognosticar disponível, né? Tem coisa aqui. Só que a gente não chega a tempo. Tá meio merda. Isso ali tá feio o negócio, assim. Olha que eu fiz missão lá, velho. Meu chapéu. E alguém promoção, né? Alguma coisa que me ajude a ficar vivo, de preferência. Ou deixar os outros vivos. Alvez um cavaleiro a 1 de distância para curar 5. Essa habilidade ganha mais 2 de cura. Tá. Benção psíquica. Alvez um cavaleiro até 1 de distância para ganhar 2 de dano crítico e ataques corpo a corpo, mais 1 de velocidade de movimento por 2 turnos. Velocidade de distorção, 2 turnos. E aqui? Flagelação. Deflagre uma explosão em uma área de 2 a 15 causa frio e sangramento. Julgamento do Imperador. Também é uma explosão. Essa botinha com o símbolo de cura aqui. É pra melhorar a bênção lá. Acho que eu vou aqui pra direita mesmo, velho. Aumentar minha cura. Aí depois aqui vai ter um aprimoramento que dá 1 de PA além de curar, véio. Então vai ser maravilhoso quando chegar nisso aí. Confirma. Inclusive eu posso usar outra arma que não seja super causa nessa. Essa parada aqui. Eu queria muito saber quem que usa o escudo, velho. Sério mesmo. Eu nem sei o que é isso aqui, mas enfim. Eu queria saber qual classe que usa escudo. Galera que conhece 40k, algum nome de classe remete a escudo aí, porque eu não faço ideia, velho. Estou tentando descobrir. Escudo é tempestade, velho. Como poder usar isso? Ué. Sei lá, mano. Mas não tem classe paladino. É, deve vir depois então. Nossa, eu não consigo chegar em lugar nenhum. Eu vou ficar aqui, se bem que... Vou tentar ir direto. Mas dá tempo, não dá. Cria da proliferação detectada. Missões novas, show de bola. Essa aqui que temos. Tá, os bichinhos, 2 reforços inimigos. Fora que nessa aqui eu não vou ter suporte, né, velho? Elementou os portadores da semente, vence a missão sem usar granadas. Aí isso quer me foder, jogo. Quatro com reforço inimigo, tá porra, velho. É. Entre os 4, 3 e 2 reforços, eu vou no 2, né, velho? Com toda certeza. Let's bora. Cara, eu não vou pegar esse aqui não, sinceramente. Hoje eu vou ganhar 2 inquisição, velho. Sem usar granada é foda, velho. Opa. Inquisitor Vakir developed psychic techniques to support you on the battle.
Select this interface to choose from your available stratagems. Select this slot to load a stratagem into it. Later, you will gain access to additional slots. Okay. For now, you have only one stratagem available. Select Quicksilver. It is. Troca, vamos levar o... Kai. O Burpees. E aqui vamos levar Ifrit. O Burpees tá level 3, né, velho? Acho que não vou levar ele, não. Não vou levar o Matheus. Esse é o Marcelo de Guerra. Esquecendo uma coisa, 2 melees. Seria bom, talvez. Aqui no personagem do Arthur. É, porque mesmo que não tenha suporte, dá pra usar a caveirinha pra curar, né? Aí já ajuda bastante a gente. Vou ficar só sem a granada aí, mas tudo bem, né? Pelo menos uma cura a gente tem. É, não sei quando a gente vai liberar combate de nave, né? Então, mas, pelo que tá indicando nas tecnologias da nave de aprimoramento, com certeza vai ter, velho. Isso aí é fato. Vou estar com a arma certa aqui, né? Tá certinha. E é isso. As regiões novas lá do mapa. Tô tentando fazer a floresta de Lorelorn não ficar agressiva igual ela tá no jogo agora, aparentemente. Porque Lorelorn tá gigante no jogo atual, né? Então não tem nada pra fazer. Is it we detect these seeds so often in the ruins of our great ecclesiarchy? It is the plague lord mocking us, purifier. He mocks the edifice of our imperium. This bloom is only one of countless jibes. We will undo every one of his jests, brothers. The seeds lay ahead. Extract or destroy them. Calma aí, rapidão. Ok, yeah. É, por enquanto só apareceu Korn e Nurgle. Onde que tem inimigo? Atrás da porta. Deixa eu calma aí que minha mãe mandou áudio. Já tinha mutado pra vocês não ouvirem o áudio aí. Ai ai, vamos lá. Já tem um grupo atrás daquela porta. Aparentemente só lá, né? Dá pra dar volta por fora. Mas é muito rolê, velho. Então o bagulho é porta da frente e dá um rolê. I'm with you.
on my way. Aí, tem que perder um turno só pra chegar na porta. Tá, o que tem arma de longo alcance, que é o Arthur, que é esse aqui, né? Vamos encostar nessa porta aqui, porque eu acho que dá pra gente passar ali depois, né? Aí vocês têm arma melee, a gente vai por baixo. Be ready. Sertoz também tá com arma melee, né? Yes, sir. E o Ifrit não tá com arma melee, mas a dele é curto alcance, então tem que ir junto aqui. Sim, deve dar pra derrubar igual no tutorial. Aí apareceu um grupo ali. Tá bem que foi antes de eu abrir a porta, né? Só que se eles atirar agora, fodeu. Just wait! Just wait! Estratagema. O Vaqueiro agora pode oferecer apoio de órbita com poderosas estratagemas. Pressione esquerdo para o menu de estratagemas. O que você advise, Commander? Pressione estratagema com esquerdo para usar. É, aparentemente eu não posso ignorar isso aqui. Pode. Posso, posso. Acho que dá para derrubar o negócio para cá, velho. Unleash me! Se vier por aqui e depois pra cá, acho que dá pra derrubar o pilar em todo mundo ali atrás deles. Dá pra acertar três caras. Tiraria o Overwatch deles, né, eu acho. Só que ficaria muito perto do outro cara ali atrás. Mas vambora, né, velho? Tem que usar o ambiente do jogo pra nosso favor. Matou dois, tá ótimo, oxe. Valeu muito a pena. Vou atacar o Ifrit. Vou atacar fogo aqui. Target acquired. Advancing! Justice! Beleza. O Matheus, vamos trazer ele pra. Vou poder dar uma martelada naquele cara ali, nossa, eu tenho 10 de vida lá no fundo. Come on! Não sei se você consegue tirar daqui, mas chega aqui. Não tira muita vida não, velho. É que tem armadura, né, velho? Parece. Opa, tropeçou aí, amigo. Acho que um tiro a gente mata aquele cara ali, não? Vem até aqui só pra ver se a gente mata. Beleza, ativou a armadura ali, maravilhoso. É o único que tava exposto. Eita, mas tá tudo isso. Com tudo isso de armadura ainda deu ruim assim, velho. Caralho. I am with you.
Caiu, mas continua canalizando. Seja lá o que ele tá canalizando ali. Bom, parou. Taste my fury. Desativar, ele vai morrer de qualquer jeito, velho. Executar. Caralho, eu vou fazer um break ali, velho. Caralho! Caralho, não contava que o cara era o campeão de break do ano de 2022, velho. O maluco dançou ali, rodou 3 vezes, velho. Tá, porra. O cara é bom, hein? Vem pra cá o Arthur. Não precisa dar reload? Então, maravilha. We strive. Your orders. E aqui vem pra cá. Yes, sir. Chaos stirs within the shadows. Nossa, vai revelar muito grupo se abrir essa porta aqui, né? Tô sentindo. Como é que abre a porta de forma não explodindo o mundo inteiro? Bom, vem pra cá, vamos PA. Gods preserve us! Come at me now! É, faz os caras poder dar overwatch no meu turno, né, velho? I see the foe. E o pior ainda, sabe o que que é? É porque você manda, por exemplo, eu mandei o cara andar pra cá, né? Esse footcover aqui. Só que, assim que você revela um grupo de inimigos, ele para de andar. Né? E aí, onde ele parou de andar? No exato lugar que ele vai tomar overwatch de todo mundo, velho. Isso é meio burro esse sistema, mas enfim. Vou jogar uma granada aqui pra tentar tirar o overwatch do cara que vai realmente me acertar. Como que pegou, velho? Nem tô no cone do bagulho. Cara, que ódio, velho. Quase morri. Pain is beneath me. É, que ele não dá pra acertar, não. Yes, commander. O que ele faz mesmo? Mão de martelo. Até que a gente gasta 2. Pô, não revela outro grupo, velho. Gods, grant me strength! Dá pra eu matar aquele cara ali e pegar o negócio dele, né? Se eu atirar aqui, vou tomar tiro também? Disparo disperso. Lança ataque de dispersão com arco de 450 a 407. Eita porra, esse negócio mata o FPS do jogo, velho. Por algum motivo. Mira astral. Deflagra uma explosão em uma área de 3 a 10 de distância. Fica vulnerável sem atordoamento. Vou tirar esse cara aqui, velho. Acredito que a gente não vai tomar tiro, né? Desativar armas de longo alcance, sim. Cara, escolhi desativar a arma, acabei desativando o braço inteiro dele. I am here to serve. Standing ready. Ah,
Eu até poderia lhe dar uma martelada no rapaz, eu tenho outro tiro. Vem até aqui mesmo. Aí vai deixar ele lá dar uma espadada que senão vai dar bosta. Pior que esse cara ali tem coisa que eu preciso, velho. Não posso matar ele. Eu sempre fico na dúvida se eu matar o cara corpo a corpo se eu ganho ponto de ação, velho. Quando eu era melee, mas eu acredito que não. Poderia matar aquele cara ali, né? Mas aí o Matheus ia ficar vulnerável. Aqui é full cover, né? E aqui aparentemente não tem o cone do rush do cara. Vai dar um overwatch pra cá. E enquanto ele joga, deixa eu fazer o porteiro. Espero que ninguém morra. Tem que dar crítico, né? Aí não tem como saber se, com certeza se você vai conseguir. Ele vai dar surprise lá do fundo. Tem um QI altíssimo, parceiro. O cara deu suppress. O cara deu suppress e ele ainda fechou o caminho que eu poderia ir lá pra dar um ataque dele. Tá, pra isso a gente faz o seguinte então, a gente vem até aqui com o Sir Torres, duas ações. Granada aqui. Lide com isso, rapaz. Pelo menos tira o suppress. Aí atirou o overwatch também, maravilha. Dá pra você dar uma... Oh, dá então. Por favor, execute esse rapaz aqui. Ah, pera, aqui é o Matheus. At your service. É que talvez consiga executar esses dois caras aqui com o Ifrit. Vou lançar chamas. Não tenho certeza. What is your will? Your command. Nossa, tem jeito de descobrir, né? Deixa eu ver, o cone da parada é... Acho que chega. On my way. Ah, fica meio cagada a mira. Tá, então antes de eu fazer isso, deixa eu fazer o seguinte. Acho que você quer matar esse daqui.
aqui eu gasto um ponto de PA só, né? Aí eu poderia vir pra cá, bater nesse aqui, matar ele e jogar o lança-chamas no outro ali embaixo. Enquanto aqui... Yes, Commander. Tem que ter esse maldito aqui embaixo também, né? Provavelmente é melhor matar ele. Yes, Commander. Então vamos fazer isso aí, a gente vem pra cá, bate nesse. É, termina de matar ele, velho. Melhor, vai. Ele tá numa posição muito boa pra eles aí. Ainda dá pra vir aqui matar esse aqui, ó. Abraço. Enemy down! Aí. Vou por isso de matar esse cara aqui. Executed. E aqui a gente vem pra cá com o Arthur. Affirmative. E finaliza aquele cara ali. Opening fire. Sucesso. Threat eliminated. Rapaz, agora falta esse grupo aqui de trás. Cada missão é uma atenção, velho. Moving out. Tá, ele não revelou. Yes, sir. Aproximar junto ali, né, velho? Senão vai dar bosta. Não sei por que a vida do Ifrit tá com esse vermelhinho ali depois do azul. Pô, não tá tomando dano de nada, não tá pegando fogo. Não sei. Caralho! I am here to serve. Ué, dá pra gente passar por aqui? Unleash me! Lordos! Your orders! Ué? Não tá deixando o Arthur andar. Standing ready. Oxi! Será que esse aqui tá bloqueando? Até aqui, aí vai revelar eles, provavelmente. Aí eles vão mirar todo o Overwatch pra onde você tá, porque é onde eles estão vendo. Here's a good spot. This way, out of sight. Enemy sighted. Tá, aí, agora que a gente tá livre, a gente pode vir pra. It will be done. E atirar esse cara aqui com a mira astral, talvez, para desarmar a arma dele. Não, calma. É 100% de crítico, então é isso mesmo. Desativar arma de longo alcance. O negócio vai chegar em 100% ali em cima de qualquer jeito, então. Indiferente que. Formos fazer aqui agora. O que faz mesmo esse negócio aqui? Deite 5 espaços por PA. Você pode
Ao mesmo tempo, se tornar um alvo, para resetar corpo a corpo no espaço adjacente. Então ele é um dano em área. Provavelmente eles vão subir aqui, né? Se a gente não colocar ninguém pra cá. Esse daqui dá dano, mas é muito longe de onde você tá. Tá com 3 pontos ainda, né, velho? A gente poderia chegar perto e dar uma lança-chamas em todo mundo, mas você fica muito vulnerável. Se a gente viesse até aqui, você tem visão de alguém? Daqui não tem? Porque se ficasse no full cover, pelo menos acho que ignorava boa parte do dano, né? Mas que eles subam ali aqui, né? Tá, eu vou arriscar ele pra cá. Comms off! Ready for battle! Susto, achei que ia chegar outro grupo. Não tem alcance, velho. Não dá armadura. E aí é triste. Vou dar um tirambaço nesse rapaz aqui. É o que dá pra ser feito. Aí, tô com um pouco de medo de tentar subir ali e acabar revelando o grupo ali atrás. Porque aqui já apitou ali atrás, então se eu for pra cá na volta, aí com certeza vai ativar os caras. Mas esse cara tá sem arma de longo alcance, né? Então ele não é uma ameaça tão iminente pra gente agora. Se eu vir pra cá, esse cara pode vir pra cá e flanquear a gente. Se a gente vir pra cá, pra gente não jogar explosivo e tentar segurar a gente no lugar. E você já apanha um pouco também, né? O esquema então é. Tem um negócio bom pra explodir aqui, ó. Se a gente vir pra cá. As you will. Só não enfia a mão no negócio de nervo aí, Matheus. Por favor. Nossa, não tem alcance pra muito pouco. Purifica a proliferação para extrair suas sementes e ganhar mais um PD. PD. Determinação. Poder psíquico de um cavaleiro. Você tava cheio disso. Da armadura. Agora vamos ver o que vai dar aí, né? O negócio tá tenso aqui. Suprimido, ok. A ideia é dar pra explodir depois o negócio que tá do lado dele ali pra quebrar esse surprise aí. Stay down! Dois suprimidos. Overwatch! Attack! Kill them all! Gods, watch over me! Eat this! Cover, não dá nada. Just wait! Just wait! Uma fenda de sorção se abriu, a força vem chegando no próximo turno. Grande dia. Yo, come on! Então, o que a gente pode fazer aqui agora?
tá sem arma a longo alcance aí, Domingo? Tá, né? Você tá sem braço? Eu falei que tem todo esse bloco aqui que não dá pra usar cover nada desse aqui. Atrapalha muito isso. Ficar perto do cara que tá sem arma, velho. Aparentemente daqui eu conseguiria, mas sei lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. É, sei lá como é que eu jogo pontos quadrados, mas em teoria eu tenho alcance daqui. Desse full cover. Vamos ver, né? Como é que eu tivesse outra opção. Esse cara aqui tá me pegando, velho. Não tem como quebrar ele. Se fosse por cima aqui e pegasse os dois por trás, aquele cara de trás ele vai me acertar. E dá uma volta pela estátua. What is your will? Yes, Commander. Pior que só para tirar esse cara aqui eu teria que dar uma explosão, eu não tenho ninguém. Overwatch é a mesma coisa. Sinceramente, não faço ideia do que eu faço. Né? Vai vir reforço atrás de mim no próximo turno. Aí vai ter o Rush dos dois lados se eu sair daqui. Poderia tentar dar armadura com o Matheus e dar martelada na. Nesse cara aqui, talvez, sei lá. Qualquer ação que eu fizer aqui vai estar na bosta. Unleash me! Esse cover aqui ia ser muito bom, velho. Os caras estão muito inteligentes nesses Overwatch, velho. Eles pegam todas as rotas possíveis que você pode ter pra flanquear eles e o cara é quase. Tá normal, hein? Nossa, esse jogo aqui eu não jogaria no dificuldade mais alta, mas nem pra porra, amigo. Se eu atirar, eu atiro aquele Overwatch dali atrás. Se eu usar escudo, eu não ativo Overwatch, né? Talvez ignore os pontos dele de dano. Que era ativar escudo, martelada aqui, martelada ali, com sorte quebrar os press, deixar o Torras livre. E depois, não sei. Yes, Commander! Que dá quanto de dano? A frente chama sem atordoamento. Se eu viesse até aqui, o arco desse negócio aqui é bem grande, velho. Pra frente. Tem que ficar exposto aqui mais ou menos e soltar nesses dois aqui. Não sei se quebraria o Overwatch, nem tanto. Vamos ter que tentar, velho. É a única saída que eu tenho. Ficar parado a gente não vai fazer nada. Aparentemente tá acertando os dois aqui, né?
É, tem a carta também, né? A carta só dá 2 de PA. Ah, eu posso dar PA pro Arthur, mas aí não ajuda muita coisa, porque ele não vai matar ninguém com esse tiro, velho. Talvez eu use pra você mesmo ali depois, pra você usar a sua parada. Pra você finalizar isso com um dano de fogo. Então, vamos lançar esse daqui mesmo. Não pegou outro, velho. Como que não? E o cara continua dando Overwatch, mesmo em chamas. Aí é foda, né, velho? Mano, sinceramente, esse incinerador não presta, não, velho. O cara mais se mata que tudo, velho. Qualquer coisa que se usa, velho. Unleash me! Pra acertar os dois vai ser ótimo. Mas eu tenho que ficar só com esse aqui mesmo. Aumentar um dano. Eu poderia finalizar ele ali agora, homem da armadura. Aqui eu vou fazer o seguinte com o Matheus, eu vou dar armadura. Você tem um ponto de ação só. Tá pedindo pra recarregar, é melhor você voltar pro seu cover. Ficar exposto. Se a gente atirar aqui. Ele tá falando que eu vou tomar dano do suporte do cara, aparentemente. Agora apareceu sim, vai ficar na dúvida. Se eu andar, aparece. Se eu atirar, aí. Aparece também o símbolo. Caralho, que situação bosta que a gente tá vendo. Vou arriscar isso aqui mesmo, velho. Eu vou matar esse cara aqui. Aí eu tiro Overwatch. Ele não ia morrer, mano. Mas aparentemente a gente conseguiu cumprir o objetivo. É 3 turnos agora, né? Nossa, sério, velho. Você tá brincando comigo. Já não tem rota pro bagulho. Aí é a única rota. Agora que liberou a rota. Aí se eu passar ali, eu começo a pegar fogo. Meu chapéu, cara. Get up!
Salve a armadura. Ainda bem que os caras são completamente insanos mesmo, né, velho? Tá, são três melees e um mago. Esse aí é chatinho. Se eu sair correndo, eu tomo ataque dele, porque tipo, ele tá sem arma, né? Literalmente sem braço também. Tá, tem que ter uma arma corpo a corpo. Melee não, não conta. A parte boa é que o fogo sumiu. Grande dia. Another falls to the Knights of Titan. Dá um Overwatch pra cá. Acho que na direita vai ser mais problemático por causa desse cara aqui. Embora não seja chegar aqui em dois turnos, a gente pode também tentar meter o pé aqui, porque é teleporte, né? Quando acaba o tempo ali. Dá pra sobreviver dois turnos. Esse cara aqui chega em um turno, com certeza. Vou esperar aqui, velho. A gente tem que recarregar, então não fica aí na frente não. Vem até aqui. E recarrega aqui. Aqui. Tem um Overwatch de fogo, né, velho? Isso é muito bom. Carregar também. Vamos ver o quanto que eles conseguem andar de distância. Mas se esse é o máximo, eu vou sair correndo pra trás agora e abraço. Não vou nem tentar brigar. Talvez tome ataque desse cara aqui, no entanto. Porque ele tem arma melee, né? Dos dois, né? Tá, eu poderia jogar nossas chamas e matar aqueles dois ali. Eu tenho que curar o Ifrit urgentemente, velho. Senão ele vai de base agora. É, se eu sair correndo aqui, eu tomo o tiro dos dois, cara. Então o que a gente pode fazer? Se o Ifrit mata ali o... Pode ser não dar hit kill em nenhum dos dois, né? Tô com medo da explosão daquele cara ali também, velho. Eu conseguiria matar... Vai, tava parecendo que eu matava esse cara aqui? Conseguiria matar esse cara aqui pelo que tava mostrando, né? É, não sei porque... Ah, agora voltou a aparecer a vida. Eu consegui matar esse cara aqui, mas aí eu fico vulnerável ao cara ali em cima. Se ele chegar perto e explodir, não sei se o ataque não funciona. Porque eu só vi eu explodindo ele, não vi ele atacando. Mas aqueles dois ali eu consigo matar. Aí...
I am here to serve. Bom, com certeza a primeira coisa que tem que fazer é curar o Ivrit ali, aí você não toma ataque, então... My wrath is restored, brother. Vamos ver a informação deles. Explosão pestilencial. Quando chegam a 0 de PV, ou são transmutados em festantes inchados para uma explosão de 3 de raio. Explosão de suporte. Até 4 corpos em uma área de 3 infestantes se erguem como infestantes voadores. Então, teoricamente, ele não explode, né? Humanidade de aflições. Desejo de morte. Fica enfurecido com pouca vida. Aflige enfurecido. Punho do infestante inchado. 4 de dano. É, então aparentemente ele não explode, só se você matar ele mesmo. Pelo que eu tô entendendo aqui, né, que tá falando. What is your will? We bring death. On the hunt. Foe destroyed, commander. Eu poderia também chegar perto do Quirrell e matar esses dois com nossa chama, né? Se vier até aqui eu consigo matar um. Aí o problema é esse cara aqui atrás. Standing ready. Unleash me. Bom, de qualquer jeito eu tenho que batalhar nesse cara aqui. Então vambora. Taste to death. Aí, dá pra dar um tiro nesse cara aqui e a gente mata ele. For the Emperor! Ammo depleted. Aí, acabou a munição, né? Só pra caso assim ele decida que ele, agora ele explode, né? Vamos ficar aqui, que é longe do explosivo ali atrás. Na verdade aqui gasta 2 pontos de ação. Então vou ficar aqui. Yes, commander. Recarrega. Beleza. Sir Torras, o que a gente pode fazer com você? Você poderia ali bater o cara pra mim? Unleash me. Talvez fosse útil, não sei dizer. O Ifrit, neste momento que eu vou fazer pra ele aumentar a armadura, não sei o que vai vir aí no turno dele, né? Mas com certeza um tiro pelo menos vai vir. Eu realmente não vou bater naquele cara ali não, é porque eu sei que vai dar bosta se a gente bater nele. Então vem pra cá e a gente ativa a armadura. Acho que é isso, velho. Agora rezem. A descrição do bagulho tá errada, né, velho? Que porra é essa, mano? O cara explodiu, velho. Falou que ele só explodia quando morria. Die! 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 Try harder, whelp. Mas tá bom. O importante é que deu certo. Impervious. Sumidão, sumidão, sumidão. Oh yeah. Importante que a missão tá feita. Assim, eu fiquei com leve cagaça. Aquela missão é um suspiro, velho. O negócio tá foda, cara.
só uma palavra sobre a missão ali. Tá escrito na arma do Arthur, inferno. Tá na arma do Rift. Esse aqui é do Arthur. É, exatamente. Cada vitória é o meme do cara suando. Cada missão, o próximo time é menor. Tá foda, velho. A gente pode pegar mais coisa que agora. Aprimoramento de crítico. Ou pegar intrepidez. Sinceramente, acho que eu vou de armadura, velho. Putz, mas tem outro apotecário, velho. Caralho, apotecário ia ser bom, mano. Eu acho que vou pegar apotecário e armadura. Já que não vai dar pegar nenhum soldado, acho que eu vou pegar arma também. Sinceramente. Um abraço. Cada aprimoramento que a gente pega é mais suave. Foda ficar todo mundo fudido por dias aí. Tá, Matheus, vamos ver o que a gente coloca aqui. Carga da distorção. Ativo para conceder essa habilidade. Aflige sangramento 100%. Alfa afetado só 2 dano por turno. Habilidade de ganhar 1 de dano crítico. Agora esse cavaleiro pode equipar arma de longo alcance, Psy canhão. Mas aí ele vai perder o martelo, né, velho? Porque provavelmente o Psy canhão, por ser longo alcance, ele deve ser arma de duas mãos. Aí não dá pra usar o martelo. Pode equipar armadura do exterminador. Não sei o que, que muda isso, mas deve ser bom, velho. E já que você é uma classe muito melee, eu acho que eu vou aqui mesmo. Aumentar a armadura e ver qual é que é essa outra armadura aí. Tá. Próximo e fim. Vamos ver o que a gente tem aqui para as nossas chamas. A luz do imperador já peguei outra pessoa. Para você também seria ideal pegar um negócio que aumenta a armadura, velho. Os ataques de longo alcance desse cavaleiro tem mais 2 de dano crítico, mas são lança chamas, então não sei como é que funciona isso. Porque lança chamas não é longo alcance. Mira astral também não vai funcionar com lança-chama. É meio estranho isso aqui, velho. Porque, tipo, o expurgador pode lançar chamas, mas nenhuma das habilidades dele aqui tem sinergia com lança-chamas, velho. Dois PD é massa, a gente nem gasta tanto PD assim. Quando acerta, nossa, realmente não sei o caminho ir, velho, porque nenhuma direita, você achou? Me chamas de aflição? Ah, então, mas essa. É, talvez desse caminho aqui, vamos ver. E por último, Sir Torras. Sertorros vai para o caminho. Honra o capítulo, bem subsica. Escolha um cavaleiro a qualquer distância para ganhar um PA. Isso é interessante, dependendo da situação. Já que você está com o cetro, por que não fazer um suportezinho aí, né? Ative para dar 2 PA e 1 PD ao alvo. O alvo ganha mais um PA. Investido esmagador parece interessante. As armas de força Nemesis são os pilares do arsenal dos Cavaleiros Cinzentos. Aprimoramentos aqui afetam todas as armas corpo a corpo. Acho que eu vou pra essa aqui, velho. Pra dar mais PA pros caras ainda. Mas é isso aí. Cê é louco, tensão, tensão tá foda. Nove dias pra terminar o negócio ali. Ixi. Travou. Travou.
Me dá tempo de ir essa missão aqui? Consigo com essa missão a tempo. Não sei se eu quero com essa missão a tempo, pra ser bem sincero, velho. O negócio tá todo mundo machucado, velho. Tem um esquadrão de 4 pessoas aqui, né? Mas. Eu acho que eu vou só avançar o tempo, velho. Tem que esperar fazer a pesquisa de qualquer jeito. Na moral, jambo é muito bom, a fruta. O que é jambo? Commander, your men have been away from the halls of Titan for too long, and I fear they risk losing touch with our traditions. The exigencies of a campaign can feel like they leave little space for diversions, but we must temper our bodies as well as our will. I suggest a brief suspension of operations to hold a series of contests of might and skill. A tournament to remind them of their heritage and renew their oaths. Okay. Exigencies indeed. Commander, we cannot be distracted by such trivialities. Eles eram uma pequena competição, os cavaleiros correram algum perigo, a proliferação não descansa, nós tão pouco. Eles eram uma grande prova de força, os cavaleiros correram um grande perigo. Tá louco, velho. Acho que... Então, mano, para fazer competição, velho, realmente não... Sei lá, velho. Não tá falando que eu vou ganhar nada também, só tá falando que eu vou correr perigo. Se não tem prêmio, qual que é a parada? Ah, deixa quieto. Não vamos descansar não, velho. Aí, ó, agora valeu muito mais a pena. 100% de velocidade de pesquisa, velho. Cutscene? Não sei. Ok. It is clear that these seeds are fragments of some vile artifact, saturated. Once fused with organic life, they spread rapidly from the host, afflicting whole populations with a deadly plague. All according to the plague god's desires. Yes. But what confounds me is how it spreads so quickly between solar systems. I have issued an interdiction order for this sector. Interplanetary travel will be limited. With the Emperor's mercy, it will buy us some time. Denial! The Baleful Edict is far too damaged to begin a new campaign. And yet it must. This bloom is already ripening, evolving fast towards some dire purpose. Would you truly turn your back on the trillions of souls the Plague God threatens to devour? Never. But how do you propose we stop it? This seed radiates a psychic imprint from what I believe to be some kind of origin. With further research, I will be able to pinpoint that location. I would rather we simply purge them. That is the difference between us, Purifier. You are the hammer, but I am the one with the burden to wield it. Destroying it now would silence the only lead we have. If I can prove these seeds all radiate from the same destination, then we can follow that trail and destroy the source of the bloom's power. Challenge. You said seeds. You deduce much from only one. You are correct, Tech Priest. I need more. One is not sufficient to prove my theory. Commander, you must send out your knights to harvest more. Loop around the sector with more of this corruption in my hold. I agree it is far from ideal, Dominus. But if the Inquisitor can locate the source of this corruption, then I advise we comply with her request. Affirmative. Excellent. We have no time to waste. É eu que me foda pra resolver, né? É complicado. É uma fruta vermelha bem docinha, mas sem se morder, pra mim isso é morango, mas enfim. Jambo, nunca vou falar. Deixa eu dar um Google. Jambo, fruta. Deve ser outro nome na sua região, é por isso que eu não conheço. Não, na verdade eu nunca vi isso na minha vida. É, nunca vi isso aqui não, mano. Em Manaus, né, isso aqui. Quando chega o momento, a semente da proliferação atrai uma concentração desconhecida de energia cancerígena. Todavia, essa é a maior falha delas.
usou a ressonância psíquica para rastrear a origem e adicionar meus cavaleiros cinzentos. Até lá, eles devem obter as sementes do que preciso. Tá. You have my attention, Knight. Como se fosse usar as sementes para encontrar o Nexus? Do you doubt me, Commander? A ressonância psíquica que cobre cada semente deixa um rastro que eu posso seguir. Quanto mais coletarmos, mais forte será a trilha para o Nexus. O que acho que podemos esperar do Nexus? I do not know where the psychic scent will lead us. Yet. O que posso afirmar é que essas sementes estão germinando há algum tempo. Eles requerem um lugar seguro onde a distorção já tenha se apoderado do Materium. Um que não fosse cair de imediato sob nosso escrutínio. Um lugar em que possam permanecer intocados por séculos. 100 anos? Several hundred, undoubtedly. Eu direi da forma mais clara, os Senhores do Caos são poderosos de fato, mas nós sabemos que eles não podem atuar no espaço real com total impunidade. A pestilência está sendo planejada há muito, muito tempo. Do I bore tá. A primeira vez que trabalho com os Cavaleiros Cinzentos? To be honest, I had doubted your chapter's very existence until recently. Aparentemente, os velhos adágios são verdadeiros, a força é um segredo. Eita, Nato, boa noite. É tipo um XCOM, velho. Um jogo de batalha por turno e tal. Então, como você soube de nós? I contacted the Ordo directly for martial support. A única resposta foi um conjunto de coordenadas. Fui até lá e a programação apareceu um pouco depois. Você pode imaginar minha surpresa. Nosso retorno ao Titã foi programado. Como eles sabiam onde estávamos? The Ordo has the best prognosticators, unrivaled in reading the Emperor's tarot. E há outras formas de adivinhação que um ignorante consideraria heréticas. O que importa é que o Imperador claramente queria uma intersecção entre nós. A pestilência de Nurgle tem que ser detida. If we must. Yes, okay. You've taken enough of my time. Ah, menina, só me esculacha, velho. Menu de pesquisa. O que você quer que eu faça agora, minha senhora? É da origem? É que eu não fico com ponto de exclamação, né, que eu tenho que fazer? Mas eu preciso de 5 sementes para fazer essa. Qual eu não tenho no momento. Eu vejo cavaleiro para curar tudo, também gasta semente, nossa, um monte de coisa gasta semente, velho. Tá, esse aqui não gasta, é a única coisa que eu posso fazer no momento. Protocol demands a preliminary salutation. Consider this requirement fulfilled. Esses fragmentos não são meras sementes. Preliminary analysis suggests their origin lies prior to the Great Heresy. Pera aí, rapidinho. Um fragmento de ar que a tecnologia pode parar doença. Tecnereges disseminam código impuro. Espíritos antes honrados agora servem os poderes sombrios se utilizando de algoritmos nefastos. Já esteve face a face com essas entidades? Os espíritos maquínicos dele, cruéis e corruptos, ansiavam por disseminar sua mácula até mesmo para o meu maquinário abençoado. Uma experiência instrutiva, mas fui forçado a acabar com eles antes de ter a oportunidade de observar os limites de seu comportamento. Você gosta dessa nave, porém ela não pertence ao sacerdócio. Ownership is irrelevant. My duty is to her. Tá. Você gosta mais dessa nave do que de sua tripulação. Its storied history eclipses that of anyone currently aboard. Foi nessa nave que transportou diversos dos grandes mestres do início do serviço. A história notável obscurece a de quem estiver a bordo, e eu farei de tudo para evitar que ela sofra qualquer estrago. Affirmative. Qual a situação dos esforços de reconstrução? The Inquisitor was informed.
Outros reparos e recuperação dos Grimórios seria mais rápido se a Inquisidora deixasse a área por um curto período. Mas ela se nega a fazer isso. Os legis mecânicos sugerem que eu a chame ao Manufacturum por um motivo frívolo, qualquer com o intuito de exclusivo de movê-la. Isso é tentador. Ok. Esse bicho aqui é um robô, Thanatos. Pelo que falaram, é um robô que teve algumas partes do corpo substituídas. Que era humano, na verdade. Então, sei lá. A Inquisidora quer que obtenhamos mais sementes. Para obter recursos... Para obter recursos para sua pesquisa, ela prefere que nossa justa ira seja contida. Você desaprova? The Inquisitor's methodology has proved fruitful. Deixamos que ela nos conduza ao Nexus, não nos abateremos sobre ele com a fúria íntegra do próprio Imperador. By all means. Já enfrentou os lacaios do Deus da Peste antes? Nurgle is a powerful and detestably creative enemy. Tá, inúmeras vezes enfrentei centenas de infectados e logo em seguida os vi reerguerem dos cadáveres como demônios. Nurgle é um demônio poderoso e detestavelmente inventivo. Inventivo? The Plague God does not simply desire death and destruction like Khorne. Ele se diverte alterando a vida, fazendo dela uma linhagem distorcida e corrompida de seu próprio feitio, enquanto suas criações terríveis se adaptam incansavelmente para sobreviver. Temos de expurgar até o último traço dessa pestilência, para que ela não se transforme em algo novo e volte a espalhar. Certainly. We okay. are the house.